seus bagulhos. Mano, tá vendo essa ideia, mano? Tá vendo? Sempre tem aquele amigo que mente, né, mano? Aquele amigo que é abusado, mano. É, viado, você tá ligado que tem várias abusadas que mente, né, mano? Aí fazendo a mesclagem, você tá ligado que tá, né? Boa ideia, mano. Se juntar os nomes fica maneiro. Tipo, mente abusada? Não, né? Não. Abusada.